O drible é um dos fundamentos mais importantes do futebol. Levanta a galera, faz a torcida vibrar. E quando você tá aí, amigos, é toda aquela zoeira que você vai ficar zoando o seu amigo ou você vai ser zoado durante muito e muito tempo. Muito da hora dar aquela caneta, deixar o adversário no chão. E no vídeo de hoje é um compilado exatamente dessa arte. Os dribles mais humilhantes do futebol. Mas primeiro, vem a intro. Eu chamo no toque de crack. Tudo tranquilo? Eu sou o Vitor e sejam muito bem-vindos ao meu canal. I'm stuck in limbo.
into a curse. Flower petals burn, thorns now disperse. Back then she was just a draw the line for humanity. Catastrophes killing us. And kids go down at night. Get yourself prepared.